Namastê, pessoal, tudo bem com vocês? O nosso vídeo de hoje é sobre Yoga Nidra, uma técnica de relaxamento do yoga. Meu nome é Afonso Júnior, sou instrutor de yoga e meditação, tenho a minha escola de yoga online, que eu quero convidar você para passar lá, e todos os dias eu estou aqui no YouTube trazendo vídeos novos para vocês. Hoje eu estou aqui com Ganesha. Depois eu posso fazer alguns vídeos contando um pouquinho sobre as historinhas, os mitos, né, dos deuses indianos. Esse quadro, na verdade, me acompanha desde que eu voltei da Índia. Eu comprei num mercado indiano. Na verdade, eu comprei o tecido e coloquei num quadro. Ele ficava no meu estúdio. Hoje ele fica aqui na minha casa comigo. Vocês estão vendo também umas fumacinhas passando aí. É um incenso de masala que eu coloquei, mas ele terminou aqui agora. Bom, nós vamos hoje fazer um relaxamento guiado. Então eu convido você a deitar numa postura bem confortável, com as costas no chão, e lembrar que as palmas das mãos devem estar sempre viradas para cima. No final do relaxamento, caso você queira ficar descansando por mais um tempo, você pode ficar, ou então você já levanta. Vai durar em torno de 6 minutos. Se você gostar desse vídeo, eu peço para você se inscrever no canal, marcar as pessoas, seus amigos que você gosta, para poder curtirem também um relaxamento guiado por um instrutor de yoga. Quero aproveitar para lembrar que no dia 17 desse mês nós temos o nosso novo programa aqui no canal, que chama Despertando com Yoga, onde todos os dias nós vamos praticar asanas durante 10 minutinhos, algumas técnicas, não apenas asanas, mas algumas técnicas do yoga. Então quando você acordar, para você acordar mais bem disposto, bem disposta, o vídeo já vai estar disponível para você. Vai começar na segunda, dia 17, e vai até no domingo da outra semana. Eu espero que você goste dessa ideia e que você já tenha separado aí na sua casa um cantinho para você praticar comigo. Nós vamos parar de bater papo e vamos fazer agora o nosso Yoga Nidra. Vamos relaxar. Fique de preferência deitado, de barriga para cima. Solte todo o seu corpo e vá relaxando todos os músculos. Relaxe. Respire profundo algumas vezes. Calma, profundamente, procurando sempre relaxar. Pare completamente o seu pensamento. Concentre toda a sua atenção apenas na sua respiração. Observe como o ar carregado de energia vai penetrando por suas narinas, chegando aos pulmões, de onde essa energia é distribuída para todo o seu corpo. Imagine que você se encontra em uma praia deserta, diante do mar. Pense em quanta energia existe nessa imensidão de água. Observe como as ondas vêm quebrar na areia, liberando a energia que se espalha pelo ar. Inspire essa energia curadora, levando ela a ocupar toda a sua cabeça, curando qualquer célula que esteja doente, restabelecendo a saúde e o bem-estar. Inspire essa energia, levando ela até o seu pescoço, os ombros, os braços, as mãos, energizando todas as células, restabelecendo a saúde e o bem-estar. Inspire a poderosa energia do mar, levando-a para o seu coração,
para todo o sistema circulatório, curando o seu coração, fortalecendo o sangue, as artérias, as veias, estabelecendo saúde e bem-estar. Inspire novamente essa energia, levando ela até os seus pulmões, curando, fortalecendo. Inspire mais uma vez, levando a energia para o seu abdômen, para todos os órgãos, curando, fortalecendo, estabelecendo saúde e bem-estar. Inspire novamente, levando energia para suas pernas e pés, curando, fortalecendo, estabelecendo saúde e bem-estar. Sinta todo o seu corpo saudável, em plena harmonia com a natureza. Liberte o seu ser interior de todos os sentimentos negativos, do rancor, da inveja, dos ciúmes, dos desejos de vingança, do medo, do desamor. Perdoe de coração todos os que o tenham magoado, ofendido ou de alguma maneira prejudicado. Deixe o vento do mar levar toda a negatividade que possa existir em sua alma. Sinta amor por si mesmo. Ame todas as pessoas do seu convívio. Ame toda a humanidade. Sinta-se confiante, tranquilo e em paz, em profunda paz. Aos pouquinhos, comece a voltar para o seu mundo exterior, faça algumas respirações profundas, abra os olhos e traga para o seu mundo externo a saúde para o seu corpo e a sua alma todos os bons sentimentos que nutriu, o amor, a paz, a serena confiança na vida. Respire profundamente, fixando todos esses valores em seu mundo íntimo. Sinta-se feliz, se alongue, se espreguice. E aqui finalizamos o nosso Yoga Nidra. Amanhã temos um novo encontro. Namastê!